dia, galera da Integral TV. Sejam muito bem-vindos em minha casa. Eu, Renato Cariani, tenho uma dúvida aqui para tirar com vocês. Quem vai treinar comigo hoje? Hoje é dia de treino de perna, quadríceps, daquele jeito que vocês estão acostumados. Tem um camarada nosso que vocês adoram que vai treinar perna comigo. Mas antes, Maurício, vou aproveitar que você está aqui. A galera tem muita dúvida em relação a alguns tipos de suplemento. Que horário tomar? Qual é o melhor? Qual o mais adequado? Eu acho que vou tirar rapidinho essas dúvidas da galera aí. E aí depois vamos trabalhar. E depois do trabalho tem treino. Aí, Maurício, que bonitinho. Tá vendo? Eu acho que para uma pessoa se manter em dieta durante o ano todo, como eu me mantenho, ela precisa de um pouco de criatividade e força de vontade. Esses bolinhos salgados aqui, você tem apenas aveia e frango, mais nada. Quando você está principalmente em dietas de restrição calórica e baixa concentração de carboidrato, se você puder utilizar alimentos que tenham uma quantidade menor de carboidrato, que você possa ter mais volume de comida, te ajuda bem. Aqui é um exemplo, aveia. Aveia e frango só. Olha a quantidade de bolinhos que deu. Vai me dar prazer, vai me dar saciedade e eu vou manter minha dieta. Esse daqui, de chocolate com amendoim, é muito bom. As pessoas me perguntam, Renato, qual é o melhor horário para tomar whey? Qual whey que eu devo tomar? Whey concentrado, whey hidrolisado e isolado? Eu vou explicar isso para vocês hoje. Ó, 30 gramas de whey, 70 gramas de aveia, 8 claras de ovos, 2 gemas e o suco da gema. Não tem segredo para fazer essa aveia. Não tem segredo, gente. Eu misturo o nitro-hard de chocolate com amendoim, misturo a aveia, coloco um pouquinho de água aqui, ó. Até deixar ela meio ralinha, ela tem que ficar ralinha. Ainda vai mais água. Como eu estou numa fase de dieta mais restritiva, eu troquei o 100% whey pelo Nitro Hard. E eu vou explicar depois por quê. E eu não utilizo leite desnatado. Quando eu estou numa dieta mais flexível, eu diluo com leite desnatado. Agora eu diluo com água. Vou colocar umas gotinhas de sucralose e eu vou colocar por 1 minuto no micro-ondas. Quando der uns 40 segundos, eu vou tirar, misturar um pouco. 1 minuto certinho. Com 30 segundos eu parei para misturar um pouco, porque senão ela fica muito dura. E o restante deixei, ó. Eu gosto dessa consistência aqui, ó. Cremosinho assim. Olha, se você gosta de pão na chapa com café com leite, saiba que eu também gosto, que todo mundo gosta. A palatividade, o sabor, é sem discussão. Tô para conhecer alguém que diga que pão na chapa bem tostadinho na manteiga e um café com leite é ruim. Mas isso aqui também é muito bom, de sabor. Só que eu sei que eu tô nutrindo no meu corpo. Um pão na chapa com café com leite só vai te trazer carboidrato e gordura. Gordura da manteiga, carboidrato simples, farinha branca do pão. Aqui não. Aqui a maior concentração está em proteínas. Você não constrói músculo sem proteínas. Então eu tenho whey protein de alta qualidade, fonte de proteína. Eu tenho ovos, talvez um dos alimentos mais completos que existem na natureza. Alguns vegetais para deixar esse ovo mais bonito, mais colorido, e ainda me traz fibras e micronutrientes, fitoquímicos, vitaminas e minerais que fazem bem para minha saúde, para o meu sistema imunológico. Aveia. Que alimento completo é aveia? Fonte de carboidrato, fonte de gorduras adequadas para o meu corpo, fonte de proteína e uma excelente fonte de fibra. Saboroso, mas muito mais nutritivo. E
o clássico suco verde da Gil, né? Que vocês já estão acostumados. Aqui tem uma quantidade de abacaxi, que não vai ultrapassar meu teto calórico de carboidrato dessa refeição, uma quantidade baixa. Hortelã, maracujá, às vezes ela coloca limão, não sei se ela colocou limão hoje, às vezes ela coloca gengibre, ou seja, vegetais, frutas, ervas, couve, porque ela coloca aqui, vegetais, frutas, ervas que só vão me fazer bem. Vou me trazer aqui um aporte interessante de vitaminas, minerais e fitoquímicos. O que são fitoquímicos? São substâncias químicas que dão coloração às frutas, às verduras e que têm propriedade antioxidante no nosso corpo. O treino em si libera muitos radicais livres. Esse tipo de alimento aqui, ó, ajuda a combater os radicais livres. Agora eu vou comer. Obrigado, mãe. Maurício, esse ovo tá tão saboroso, pelo cuidado que a Gil teve em fazer, picar cebola, picar tomatinho, colocar um pouco de espinafre, que eu não uso ketchup, eu não uso mostarda, eu não uso aqueles molhos zero, eu não preciso usar, porque o sabor tá muito bom. Só eu que sinto um calor danado depois que eu como, nossa, tô cozinhando aqui por dentro. Renato, qual é o melhor horário para tomar termogênico? Raro você encontrar um atleta do nosso time que não utilize o ThermaPro Hardcore ou o Oxidrol no seu pré-contest. Por quê? Porque os termogênicos te ajudam muito na oferta de adipócitos para a fonte de energia. O que é isso? É literalmente ajudam a queimar gordura. Você utiliza o termogênico pela manhã para você possibilitar durante o dia todo essa ação do seu organismo. As pessoas às vezes usam isso pré-treino à noite. Não. Isso não é um pré-treino. Pré-treino é o Évora. Isso aqui é um termogênico. O Rafa, por exemplo, ele toma em jejum antes do cardio. Eu não sinto um conforto gástrico muito bom quando eu faço isso. Então eu fiz a minha refeição e vou tomar o meu termogênico agora, logo após a primeira refeição. Eu acho que eu esclareci a dúvida para vocês sobre termogênico. Mas uma outra dúvida que a galera sempre me questiona é: Renato, qual o melhor horário para tomar whey? E qual whey protein eu devo tomar? Vamos lá. Se você tem um dia atarefado, se você vai do seu trabalho para a academia, da academia você vai para o curso, é interessante que você use o whey pós-treino. Porque o whey pós-treino, junto com uma fonte de carboidrato simples, começa um processo de recuperação de todas as energias que você perdeu no treino e começa a ressíntese de proteína, ou seja, a construção da massa muscular que vem do estímulo de hipertrofia do treino. Legal? Agora, se você, como eu, tem as suas refeições calculadas de forma exata, pesadas, o whey protein entra muito bem, como vocês viram na minha refeição, como uma fonte de proteína de alto valor biológico, porque ela tem uma concentração altíssima de aminoácidos essenciais, dentro de uma das suas refeições, como eu fiz agora. A minha primeira refeição tinha o whey. Renato, Nitro Hard, IsoHidroX, 100% whey, qual é o melhor whey? Primeiro, o melhor whey é aquele que encaixe no seu orçamento para que você possa fazer uso na quantidade adequada. Tem pessoas que compram um whey caro e fica utilizando 5, 10 gramas do whey. Desculpa, você precisa de 2 a 2,5 gramas de proteína por quilo corporal. Se você tem 70 quilos, você precisa de 140 a 180 gramas de proteína por dia. Não é de carne, é de proteína. Carne contém proteína. Por exemplo, 100 gramas de carne contém aproximadamente 30 gramas de proteína apenas. Eu, quando estou numa dieta mais flexível, eu uso 100% whey, porque ele tem uma excelente relação custo-benefício. Agora, nesse momento da minha dieta, que eu estou numa fase muito restritiva, onde eu estou calculando exatamente a quantidade de carboidrato, proteína e gordura, eu prefiro utilizar um whey protein mais nobre, que
que não tenha traços de gordura e carboidrato, que tenha uma concentração de aminoácidos essenciais altíssima e que eu possa calcular de forma mais exata os meus macros. Então eu uso o Nitro Heart ou o Iso Hydro X. Legal? Bom, essas duas dúvidas que eu queria tirar com vocês. Se vocês curtiram as dúvidas, deixa comentário aí no vídeo que eu volto para falar de repente da creatina, para falar de pré-treino, falar de outros suplementos que vocês talvez tenham dúvida. Agora eu preciso trabalhar, mais tarde tem treino com um camarada especial aí. Quem é o cara? Só eu sou viciado em café. Viciado em café no bom sentido. Agora isso também gosta. A gente viaja junto ao trabalho, eu sei disso. Eu gosto muito de café. Atleta, na sua grande maioria, não faz ingestão de bebida alcoólica. Então eu, Renato, tenho o café como a minha bebida predileta. Eu até uso o café expresso, essas coisas estão tudo, mas eu prefiro um bom e velho café de coadora, cafezinho mesmo. Bom, estou aqui trabalhando, tomando meu café, mas está na hora de ligar para o meu parceiro de treino, que tinha combinado comigo o treino hoje. Eu só quero confirmar se ainda está de pé. Fala, irmãozão, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, você. E aquele nosso treino de perna hoje, mais tarde, aí, daqui umas duas horinhas, tá de pé? Tá de pé, irmão, bora. Eita, mas só uma pergunta, você tá de carbo alto, carbo baixo ou tá de Nescau Ball hoje? Hoje eu tô de carbo médio. Ufa! Então beleza, irmão, a gente se vê lá, tá? Deixa eu ir, irmão, a gente tá de treino aí. Fica com Deus, irmão, até daqui a pouco. Hoje é Leg Day com Fábio Giga e vamos perguntar para ele como é que tá a preparação dele. Como é que o Giga tá? Rumo aos palcos. Eu quero carbo médio. Carbo médio hoje? Pouca comida hoje. E aí, irmão? Tudo bom? Como é que você tá? Beleza? Aqui, graças a Deus. Cada dia que passa, você ganha um quilo e meio. Daqui a pouco a gente não vai conseguir mais te abraçar. Treino de perna hoje? Bora. Treino de perna de cara mais velho, tem que tomar cuidado com a produção discal que nós temos, né? Tanto os tiozinhos aqui estão tá com a coluna tudo fodida já. Tanto eu quanto o Giga nós temos produção discal, mas isso não significa que o treino vai ser menos intenso, não. O treino vai ser pesado, o treino vai ser pegado e vocês vão acompanhar aí. O Leg Day com esse gigante aí. Nunca fizemos treino de perna não, junto. Nunca. Primeira vez. Primeira vez. Você sabe qual é a vantagem de você ser um atleta experiente? Você aprende a se cuidar. Ó. Faixa de joelho. O dia que você utilizar a faixa de joelho, você vai descobrir a estabilidade que isso te traz. Sim. Sim. Muito bom também. Toalhinha. Porque ninguém é obrigado a pegar o equipamento suado que você utilizou. Gramas de amino heart, 5 gramas de creatina. Sem Gatorade. Gatorade eu deixo pro Rafa e pro Gil. Hoje é treino de perna, vou usar o amino heart antes e depois do treino, porque o bicho vai pegar hoje. Eu tô animado. Mano, quem convive com o Giga, velho? Giga é gente fina demais, velho. Cê é louco, velho. Só tem tamanho. Só tem tamanho. Humildade, bondade é 1 milhão. É ou não é, Maurício? O Giga é foda. Giga é foda, velho. Mano, da hora. É assim. Sabe aquilo que você sente entre nós, do espírito da união, da irmandade, da amizade? O que vocês veem aí é a realidade. Nós somos uma família. Ai, Senhor, é hoje. Bora, meu Deus do céu, que hoje eu tô animado. Começar com a doutora? Vamos.
forte aí. Essas máquinas não foram feitas para você, né? Não cabe nada. Esse seu? Tudo igual, né? Viu, essa garrafa térmica gela, hein? O seu tem o quê? O meu tem aminohard e creatina. O meu só tem amino. Só aminohard? Qual sabor, seu? Frutas amarelas. Eu também. Na academia, você já começou já treinando perna, tudo certinho, ou você era aquele marombeiro que só fazia peito, braço, costas e ombro? Como eu comecei a treinar na Nautilus, né, então lá não tinha como ficar nessa, já entrei já no nível de academia que só treinava atleta, então treino de perna já desde o início. Já foi enraizado na sua cultura já. Exatamente. E lá era o discurso treino, hein? Não, lá. E os caras do básico? Nossa senhora. Tava até medo do barulho que fazia na academia. Mas desde então, já sempre dividi certinho, perna não podia faltar. Uma dica pro pessoal, né? Que tá entrando agora na academia, né, Giga? Uma dica pra eles isso, né? Com certeza. E outro,
um bom membro inferior, um bom desenvolvimento do membro inferior ajuda também na parte superior. Quanto mais você desenvolve suas pernas e treina bem perna, aumenta sua produção de testosterona e melhora sua qualidade muscular como um todo. Verdade, o Giga lembrou de um detalhe importantíssimo da fisiologia. O treino que mais libera testosterona para o seu corpo, que mais faz produzir testosterona, é treino de perna, por causa do tamanho, volume da sua musculatura. Fazer um ajuste técnico aqui. Não cabe mais peso, a gente vai para o ajuste técnico. Lembrando, né, Maurício, que nós estamos na Academia Blue Fit em São Caetano, uma excelente academia, 24 horas para você vir aqui e fazer um bom treino. Sim. Tá bom treino, Dica? Bom. Bom, né, velho? Treino de perna é assim, não pode ser diferente. Rápido, intenso e pesado. Pesado. Bora, então. Vamos? Fácil, irmão. Vamos? Isso aí. Hoje eu tô na casa dos 20. Essa série de 20 em tudo. Sair daqui, vamos comer? Bora. Vou te levar hoje. Fome. Tá com fome? Cara, quando eu faço treino de perna, eu fico uma hora e meia enjoado. Você não, né? Eu fico um pouco mais de comer. Tá bom. Depois eu te falo onde a gente vai comer, tá, Giga? Vai ser natureba, não é? Vai ser natureba. Tem um vegano aqui top, velho. Arroz, nossa senhora! Foi embora. Tchau. Tá brincando, Giga? Que susto, tá bom. Meu Deus. Tá empolgado hoje, hein? Você tomou um poste de água hoje. Daqui até lá, Chica, daqui a pouco. Nós na passada. Me fudi hoje. Peguei o tiozão no pior dia. Gigante, bora, bora que eu tô animado. Aquela brincadeira. Bora, gigante. Agora que a gente tem refeição depois, daquele jeito que um bom bodybuilder gosta. Sobe. Restaurantezinho vegano, ó. Top! Já me cuidando, né? We'll be right back.
Você não cansa não, né? Tá doido. Tiozão ligado 220. Bora, gigante, que pegando, nos espera. Ó, arroz de açafrão, um broto de bambu e um filé de proteína de soja. Que delícia, ó. Pode ir. Amanhã a gente se encontra. Pensa naquele arroz de açafrão, macarrãozinho de arroz, desse jeito, cenourinha vou... ralada. Vou terminar o treino aqui comigo. A diferença tá na creatina. Horse, para o senhor. Juventude! Giga, cada pisada sua, chama é primeiro. Isso é muito grande, velho. Olha o tamanho vindo. Acabou não, falta mais uma. Falta mais uma! Juventude! Lá vou guardar. Volta pra fazer passado, hein? Volta pra fazer passado, hein? Vai lá, volta lá, vamos ver, mesmo. Tá louco, tiozão não dá, não. Tiozão tá virado no girai hoje. Senhor amado.
Da onde tira tanta animação assim? Tiozão virou meninão. 20 anos. Descobriu a poça da juventude. Você quer que eu pegue água pra você? Pô, ele tá voltando na passada mesmo. Tá voltando. Não é que ele voltou mesmo? Voltou mesmo. Vou comer. O que você tá arrumando? Você descobriu a força da juventude de novo? Conta pra nós, Zé. Puta que pariu, mano. Sabe o que eu fiz? Fui no mercado e comprei uma caixa de quê? Nescau Ball. Chega de sofrer, meu velho. Nescau Ball com isso entre o X. Eu tomei e você não tomou hoje. Perdeu. Mano, hoje ficou feio pra mim. Galera, vocês não vão acreditar. Tenho certeza que essa cena inédita na Integral TV. Vocês nunca viram o tiozão fazendo uma refeição de quebra, uma refeição lixo. Porém, hoje vocês vão ver, se liga só. Maurício, eu vou tacar até aquela musiquinha de aleluia lá. Eu não estou acreditando nisso, não estou acreditando. Achei que ele ia me levar num restaurante vegano hoje. Diga, no nosso último vídeo, a gente comendo junto, você com um hamburgão de 5 andares. 5 andares. Videozinho tá com quantos views? 4 milhões. 4 milhões de views. O Giga com um hamburgão de 5 andares e o Renatinho comendo arroz, feijão e frango. Só que hoje, meu velho, hoje é a minha vez. Hoje é meu dia de refeição de quebra. Isso aqui, ó, tava calculado, tá no plano. Tá no plano. Olha só, hein, galera. Quem te viu, quem te viu, diz. O que você vai comer, Giga? Hoje eu vou comer um hamburgão aqui também. Tá um super aqui, ó. Hambúrguer duplo, 240 gramas de carne, bacon, pão e uma batata. O meu é mais modesto. 240 gramas de carne, queijo e pão, sem o bacon. E uma porção de batata. Giga. Não pode faltar, né? O segredo aqui é água não, com gás. Você sabe por que eu não cresço do tamanho do Giga? Não é o treino, porque vocês viram, treinar eu treino bem. É a água com gás. Eu insisto em tomar Coca Zero. E o Giga não dá nada da água com gás. O tiozão me quebrou no treino hoje. Giga, eu queria fazer uma pergunta pra você, como nutricionista. Qual é o momento que uma pessoa pode fazer a refeição de quebra? Porque não é qualquer hora. Qual é o momento? Olha, veja só. Essa refeição de quebra é feita para as pessoas que estão em uma dieta hipocalórica. Ou seja, elas estão comendo menos do que o seu gasto calórico diário. Então, uma restrição calórica na sua dieta. O que vai acontecer? Quando você entra em restrição calórica por algum tempo, você aumenta a sua sensibilidade à insulina. Então, o seu organismo ele começa a oxidar gordura e carboidratos de uma forma surpreendente. Então, não importa o que você comer, ele vai continuar nessa oxidação. Então, a refeição de quebra vai entrar o quê? Para levar de novo um pouco de glicogênio muscular, para não te deixar tão flat, para tirar você do efeito platô, né, que muitas vezes você acaba entrando no efeito platô e você acaba tendo ali ficar num vai, não vai, você não vê mais resultado. E também para você conseguir aí ter uma resposta para sua mente, para sua cabeça, para você começar a voltar a pensar melhor, direito, focar mais. Porque o carboidrato ele vai, entra diretamente na barreira hematoencefálica. Né? Isso é muito bom também até para você voltar a ficar com a cabeça melhor. Então é isso. Perfeita explicação, Giga, perfeita explicação mesmo. Totalmente fisiológica. A mistura açúcar, sal e gordura traz muito prazer para o corpo. E às vezes ficar muito tempo sob a restrição desses alimentos permite também uma certa
instabilidade emocional. Isso aqui ajuda até para tirar o estresse e fazer você enfrentar mais 15 dias. Se um cara tiver numa atividade, como você mesmo disse, Giga, de hipocalorias, de restrição calórica, a cada 15 dias ele consegue encaixar uma refeição livre, né? Consegue, consegue. Além do que, além da dieta hipocalórica, o exercício físico também, tanto musculação quanto cardiovascular, que normalmente essa pessoa também vai estar fazendo, ela também melhora a sua sensibilidade à insulina. Então isso também é mais um fator que pode, você vai te levar a poder fazer essa refeição de quebra. Não foi à toa, pessoal, que nós escolhemos o treino de perna para essa refeição de quebra. O treino de perna gasta muitas calorias. Repor essas calorias num alimento de alta densidade calórica, como isso aqui, vai bem. Eu venho em restrição calórica porque eu estou em pré-contest. O Giga vem em restrição calórica porque ele está em pré-contest. Chegou o momento em que nós precisávamos fazer essa recompensação de carboidrato. É o que vocês chamam de refeed. Isso é importante. As pessoas perguntam muito pra gente também. Renatão, Giga, eu posso fazer refeição de quebra em off-season quando eu estou comendo bastante? É assim. Em off-season, a refeição de quebra pode entrar para melhorar a sua performance de ganho de peso. Você está comendo alimentos limpos e o seu peso não progride. Você entrou numa barreira de homeostase que o seu corpo não quer que você ganhe peso, porque isso é natural. O seu corpo não quer que você ganhe peso, porque ganhar peso, principalmente ganhar músculos, significa gastar mais calorias. E seu corpo não quer gastar calorias, ele quer guardar calorias, né, Giga? Isso é o instinto de sobrevivência, né? É o instinto de sobrevivência no nosso organismo. Isso, ele não quer que você gaste calorias, ele quer que você guarde. Aí você pode, no off-season, entrar com uma refeição de quebra, para obrigar o seu corpo a aceitar mais meio quilo, mais um quilo acima dessa estabilidade e fazer com que o seu físico continue evoluindo no ganho de peso. Só que você vai ter que também admitir um pouco de ganho de gordura e retenção, porque você já está comendo muito. Aquele fenômeno fisiológico que o Giga explicou não vai acontecer. E aí, né, já é o contrário, né? A pessoa está no estado hipercalórico, já está comendo mais do que o seu organismo necessita. E então, na verdade, essa quebra seria mais para você conseguir bater aí, né? Superar esse número, vamos dizer assim, que você colocou. É, tanto em macros, né? Você vai ter que superar suas macros. Às vezes você não está conseguindo tanta comida limpa, conseguir comer tudo que você está precisando. Então você entra com alguns produtos com uma densidade calórica maior para conseguir atingir esse número de calorias. Refeição de quebra pode ser pizza, pode ser um fast food desses de rede. Eu e o Giga gostamos de um bom hambúrguer artesanal, né, Giga? Agora vamos comer, porque até o do Maurício chegou antes que esfrie. É o tamanho disso. Cena rara, hein, Giga? Rara. Aqui, ó. Guarde esse vídeo aí com carinho, que não sei quando vocês vão ver isso de novo, hein? Eu, você já está acostumado, né? Só posta vídeo comendo hambúrguer, né? E o Rafa? E o Rafa? Você e o Rafa. Eu e o Rafa. Agora o Renato, essa aí. Diga, sabe qual é o gostoso de você fazer uma refeição de quebra? Você fica aí 15 dias, 20 dias, às vezes até 30 dias sem comer um alimento de alta palatividade. Quando você come, ele é muito mais saboroso. Você dá mais valor. Mais valor. Você dá mais valor para a comida que você podia ter no dia a dia. Se você come isso aqui todo dia, já não tem a mesma graça. Uhum. Uma coisa legal. Apesar de todo o seu tamanho, você não é um cara de comer muito, né, Giga? Você tá satisfeito com esse hambúrguer, né? Tô muito satisfeito. E se fosse o Rafa? Não, eu pedi mais uns três. Meu, é incrível. O Rafa come muito, muito, né? Muito, muito. É, cara, é surreal você ver o Rafa comendo. Tá aí outro detalhe, né? A refeição de quebra não é pra você comer até a morte, né? É pra você comer o quanto você aguenta, né? Exatamente. Exatamente. Tem que tomar cuidado também que as pessoas... Essa periodicidade. Você vai comer hoje, amanhã você vai falar, não, vou comer mais um hambúrguer amanhã. É o que acontece. Você começa de vez ter... A sua sensibilidade de insulina começa a diminuir.
e você começa a ter resistência à insulina, que é o contrário do que estava te favorecendo. Resistência à insulina, a pele estava ferrada. Exatamente, aí você está ferrado. Por isso que tem que ser um dia, uma refeição, não é o dia todo. Tem pessoa que tira o dia todo para comer, não é assim. Não existe dia do lixo. Não, não existe. É uma refeição. É uma refeição e depois você volta para a dieta hipocalórica de novo. Pessoal, eu comi um hambúrguer duplo com batata frita. Era o meu refit. O refit do Rafa provavelmente seriam dois, três desse lanche. É o refit do Rafa. Talvez o seu refit sejam quatro fatias, três fatias de pizza. Um hambúrguer até menor. A questão não está muito na quantidade. Não existe uma quantidade padrão. Mas você tem que comer de forma que ele traga saciedade. Você não tem que comer até se entupir. É a individualidade biológica de cada um também, né? Tem pessoas, como você falou, o Rafa pode comer mais, eu você menos, mas cada um tem o seu limite, o seu, a sua individualidade biológica mesmo, você tem que respeitar isso, né? A sua capacidade, é, a sua capacidade, né? É. Você não tem que fazer igual aos outros, tem que fazer o ideal para você. Isso aí. Bom, treino de perna feito, refeed feito, dia encerrado, o Maurício está comigo desde de manhã, no café da manhã, nos meus ovos com aveia. Giga, obrigado pelo treino, irmão. Eu que agradeço pelo treino, tá, você me matou hoje. Você me ferrou no treino, mas foi bom. Fazia tempo que eu não treinava assim, porque, como te falei, eu sempre treino sozinho. E até falei já nos vídeos como é bom você ter um parceiro, você ter um treinador, porque te leva aí além, né? Você treina muito mais intenso. E hoje eu realmente treino em perna mais intensa até que... Nós amamos isso aqui, Giga. Sim, com certeza. Eu acho que é o grande diferencial do nosso time. Independente de estarmos fazendo um trabalho no YouTube, a gente ama esse esporte. Se não amasse, não teríamos 20 anos aí mais, né? Nessa luta aí, nessa peleja, né? Quem gostou do vídeo aí, irmão? Quem gostou do vídeo, deixa seu like aí, deixa seu comentário. Se inscrevam, compartilhe aí com os amigos. E sabe que a gente sempre está trazendo muito conteúdo para vocês. Muito obrigado. E você, deixa a sua mensagem aí. O que, que você, qual a quantidade que você come na sua refeição de queda? Deixa o comentário que eu e o Giga vamos ler um por um. É isso aí, galera. Obrigadão, valeu, tamo junto. Já vou deixar, eu convidei, eu vou pagar. Ô, louco. Acho que vamos começar a colocar a refeição quebra aí mais vezes na semana, hein? Giga, não esquece que isso é raro de acontecer. Aproveita. Isso é raridade. Raridade de acontecer refeição de quebra.